Eu sou o Rui Maia, membro do canal de Faria Dias, e o vídeo de hoje é sobre a lesão e a possível não ida a Marrocos. Talvez já não consiga ir a Marrocos, dia 20. Como vocês viram no meu último vídeo, eu lesionei-me de uma forma aparatosa, assustadora, a fazer aqui uma técnica chamada levantamento Thor, em que consiste levantar a barra de supino de 20 kg daquela forma. Fiquei a saber que o jeito que eu peguei a técnica não foi a mais indicada. Agora, não é? Agora, no fim, fui informado, podia ter sido informado antes, não era? Era bem melhor. A minha mulher está-me a ligar. Mas eu estou sem o meu intercomunicador e não consigo. Há três tipos de rupturas. Isto tudo que eu tenho uma fisioterapeuta em casa que me ensinou o básico. Há três tipos de rupturas, a número 3 é a mais gravosa e fui avaliado lá no local por ela, felizmente estava lá comigo. Estou na dúvida se eu teria o 1, no grau 1 ou no grau 2. O grau 3, segundo ela, eu ficaria com os dedos pendurados, não teria força na mão sequer, portanto foi logo descartada. Provavelmente tive aqui uma ruptura, uma distensão muscular de grau 2. Isto foi no sábado, estou a gravar este vídeo, é quarta-feira, pelo que eu estive a ler, o normal é recuperar. Aí, olhem para isto. Pá, espero que esteja bem o homem de fogo. Como ia dizer, espero, o normal é demorar 2 semanas para recuperar desta lesão, e eu passaram-se 3 dias, ora, domingo, segunda e terça, 3 dias completos, e eu estou aqui sentado a andar de moto. Estou com limitações, ainda me dói um pouco se eu estiver quieto assim, se eu mexer e certas rotações com o braço, dói-me ainda consideravelmente, mas deixo aqui a oportunidade para agradecer à minha mulher, que ela tem sido incansável, tem feito tratamento 3 vezes ao dia, e eu não conseguiria fazer isto se fosse para uma fisioterapia, para uma clínica normal, em que iria lá 1 vez por dia, ser tratado no meio de muitos, esperando a minha vez, não tendo a atenção total como ela me dá a mim. Por isso tive muita sorte, dentro do azar eu tive muita sorte, e é por ela que eu estou aqui neste preciso momento sentado a conduzir a moto. E isto é um teste que eu estou a fazer. Porquê? Porque no dia 7, dia 7 ou dia 8, isto dos músculos também afeta a memória. Temos no domingo o passeio dos bombeiros voluntários de Santo Tirso, em que nós fomos convidados e queremos estar presentes, eu e a Fátima, e isto é o verdadeiro teste, a ver se eu consigo conduzir a moto para o dia 7. E ir a Marrocos pode estar comprometido, porque são 10 dias de condução extrema, centenas de quilómetros diários, que eu não posso estar sem estar no meu máximo da força. Tenho que estar nas minhas máximas capacidades. E, portanto, eu não sei se até lá eu vou conseguir estar bom. A viagem está paga, os hotéis estão pagos, estão reservados, o ferry está pago, só não está paga a gasolina e as portagens. Por isso, vai ser uma machadada muito forte, tanto no meu orçamento, como na minha vontade, como na minha moral, se acabar por não ir e fazer com que a minha namorada também não vá. Eu queria lhe oferecer isso, queria lhe proporcionar mais uma viagem, mais momentos, mais memórias, e não me vou perdoar se falhar. E muitos podem estar a pensar agora: ó Faria, não achas que é arriscado tu pegares na mota só há pouco destes dias? Pá, é arriscado, é muito arriscado, mas eu vou-vos dizer que eu não estou a conduzir a moto porque não peguei na moto por prazer, só porque aí até se me dar uma volta quero espairecer. Não, eu estava bem em casa. Eu, como vocês sabem, eu saí da polícia temporariamente, pelo menos durante 1 ano, em que eu não ganho dinheiro, eu não tenho o meu vencimento, portanto eu tenho que ir à luta, tenho que ir à vida. Vivo única e exclusivamente do conteúdo e da publicidade que eu produzo. E eu preciso fazer vídeos, porque se eu não fizer vídeos, não há dinheirinho
para comprar comida e pôr em cima da mesa para a minha família. Portanto, o meu braço vem para o segundo plano, em primeiro plano está o meu trabalho. Tá? Isto de alguém que... Agora tenho que cumprimentar, como é que eu vou cumprimentar? Desculpa lá, estou meio manco das mãos. E isto de alguém que saiu da polícia porque foi operado duas vezes aos joelhos e fisicamente a profissão estava-me a debilitar imenso. Além dos problemas todos inerentes à polícia hoje em dia, parece um bocado um contrassenso eu estar a fazer um vídeo aleijado, precisar trabalhar aleijado. Finalmente está a dar fruto, eu estou a ser recompensado pelo trabalho que tenho, pelo dinheiro que investi em material. E agora que estou finalmente a começar a ver o meu esforço recompensado, acontece-me isto. Mas não faço de mim coitadinho, eu continuo a ser um privilegiado. Ter a minha família comigo do meu lado é o maior privilégio da minha vida. Mesmo assim eu tenho saúde e felizmente a vida corre-me bem e isto aqui não é nada. Isto aqui não será nada, nada, nada. Foi um vídeo apenas de dar-vos aqui uma satisfação, um receio que eu tenho, um receio de não poder ir à viagem em Marrocos, deixar-vos aqui já tipo um pré-aviso que pode não acontecer, espero que aconteça, mas pode não acontecer. Rezem por mim, para ver se isto sara rápido, conto com as vossas preces. E desejo-vos muita saúde para vocês e para a vossa família.